projeto do Atmos demorou 10 meses de desenvolvimento. Et ce projet était composé, avait les composts de tissu leve, mais leve, de talas, no bord d'attaque, et de três tirantes, pour faciliter au manuseo la décollage et comme il vaut. Avait les destinades pour pilotes qui busquent mais segurança em voo ou pilotes iniciantes, já que ela entre o Primus e o Helios. Toute la production est faite com um contrôle rigoroso de qualidade, tanto no corte, no montagem, que na costura, na fase final também. O que eu mais gostei nesse desenvolvimento desse projeto é que mostra realmente para mim e até para todos os pilotos que não precisa exceder na segurança para você chegar nos seus objetivos.